E a fogueira queima. Aí, ó. Hoje, 23 de junho de 2021. Eu aqui, Nelson Paraíso, na minha casa aqui, fazendo a fogueirinha, né? Porque não posso sair. Porque hoje eu e minha esposa estávamos sentindo sintomas do Covid. Fomos até o hospital e testamos positivo. Aí a gente ia sair, não vai poder sair, né? E a minha família toda lá estava me esperando por mim, estavam esperando por mim, que a gente ia passar a fogueira junto, né? Meus irmãos, Zelino, Roberto, que chegou de São Paulo, estão lá, né, na casa do meu pai, e a gente ia fazer um churrasquinho, né? Quer dizer, eles estão fazendo lá, porém eu não vou poder estar presente, mas a vida é assim, né? Tem muitas surpresas na vida. E outra surpresa é que o chuveiro ali não ligou, né? Quer dizer, ligou, mas não passou energia para ele, né? Porque tive que banhar no banho frio. Tive que banhar um banho frio ali, não foi banho de gato não, sabe? Foi banho frio mesmo, né? Não teve jeito não. E a gente não pôde chamar ninguém para mexer, né? Porque como é que vem, né? Como é que a gente chama se a gente testou o Covid aí, né? Então a gente tem que, amanhã eu vou ver se eu dou um jeito, se dá bem, se não der, não, mas a gente, assim que passar tudo, a gente arruma, né? Mas é isso aí, não pode desanimar. E outra coisa também, né? A minha sogra estava programada vir para cá, para casa também e tal, mas não deu certo vir, porque ela acabou passando mal também agora à tarde e foi hospitalizada, mas graças a Deus já está em casa, já está de boa. Aí tá aqui eu, minha esposa, meu filho e minha enteada aqui, a gente vai passar por aqui hoje mesmo, né? Tem que ficar isolado esses dias aqui em casa, né? Mas, bom, minha família tá lá, tava esperando por a gente lá, né? E churrascão lá e cantar umas modas lá, mais o Roberto Silva, o Zelino. Mas não deu, mas fazer o que, né? Na próxima vez, né? A gente vai estar. Tem muita vida pela frente aí, né? Então a gente não pode desanimar não. São coisas que a vida, são surpresas que a vida oferece. Eita fumação aqui, ó. A fumaça vem no olho aqui e vem. Aí vou aproveitar só um pedacinho de carne aqui, né? Ó, vou mostrar aqui, deixa eu ver. Tá quase bom, ó. Ó, opa. Aí, ó, se eu virar aqui, não vai queimar. Tome cuidado. Isso. E é isso aí, gente. Então, valeu. Boa fogueira aí pra todos. Abraço, fica com Deus. Boa noite. Olha a fogueira e a fumaça vem.